Ministério da Administração Estatal, junto com o Ministério Solidariedade Social na Inclusão, sexta-feira semana, né, socializa mecanismo apoio monetário para o Macaim, para a autoridade do município, administrador município, no diretor Centro Solidariedade Social município, Iha Kaikolidili. Vice-ministro da Administração Estatal, Abilio José Caetano Hateten, decreto-lei nebe aprova Iha Conselho Ministro, limita funcionário nebe honi rendimento botliu, dólar americano atus lima, sei lá retan subsídio. Sefialdeira, administrador posto Sira, firma a decisão do governo, apesar de Sira legaliza oficialmente, Sira Rahu buka Itania beneficiário Sira Nebe, a tu retam apoio. Porque Icus Liu, depois do decreto lei, primeiro quando é universal, mas depois do decreto lei Nessai, a discussão e a Conselho de Ministros, e a Neba. E artigo 2.2 até tendo em conta MNB. Então, vou tirar de aquilo referência para o decreto-lei 15/2020 para claro o artigo 2.2. E a neba conta agregados neba e a o vencimento o salário tanto a administração pública e a setor privado neba mais de $500 será a tamanha. Então, né, com certeza que e a nível aldeia, nível sul, tem que identificar a maneira, né? Na tamanha que a lore tempo, né? Mas felizmente, quando a dados de Maiona, e está se jalo cross-checking a nível MSSI, para haré, porque temos dados de Balmia, sema que o vencimento lhe usi $500. Claro que o momento de implementação, está identifica de a altura, se ele não está identifica em uma ruma de Ancata, olha, é uma funcionário público, por exemplo, o diretor, o chefe de departamento, ele vai ter salário de $500. E ele vai ter diploma conjunto entre estatal e MSSI, e está aceitando regras de implementação, né, para claro. Ministra Solidariedade Social, Armanda Berta Hateten, pagamento para subsídio familiar se implementa date para fulang abril nian, tamba baseia para orçamento nebe iha. Iha fulang mei nene laran. Nebe iha filang fulang mayo nene laran, ita halo na ida ne. Tamba proseso ne se ilugida, ita mo sare ba enquadramento legal sira, ita halo na, depois se ita precisa ha turmo sia diploma ministerial para itene ma sirmos bele e cumprimos o nolomos lautuir basan be maka estada tefo nomos a lei nebe maketa regula he diploma ministerial kriteria ne teknik depois de sei hare teknik sir si hare he lei dane depois a hosi equipa transport sei apresenta e nomos kriteria sernei ta tur kera si ha diploma ministerial para te bele la tuir orçamento ne bem ita tefo apoio solar ba ita ne a comunidade sira iha fulang abril nene e nomos ita hare iha tempo ne bem emergência ne Ministério da Administração Estatal no Ministério Solidariedade Social no Inclusão MOS apela para a autoridade local la bele halo cobrança voluntário ba família nebe simona subsídio tamalai orientação si parte competente. Carinho dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.